Boa tarde, galera. A galera tá chegando aí, devagarzinho. Quem tá assistindo a reprise aí, seja bem-vindo. Hoje vai ser um dia especial. A gente vai ter uma pessoa muito mais do que especial, com uma história muito bonita, não só de conquistas, mas a postura dela inspira todos nós. Uma das maiores atletas da história do nosso país, a maior líbero da história do voleibol. Então eu estou muito orgulhoso de tê-la aqui com a gente, é uma honra. Já já vou convidar ela, Fabizinha do vôlei. O Sam está botando aqui, a galera está entrando, o Sam está botando aqui duas medalhas de ouro olímpicas. São poucos, pouquíssimos que têm essa honra no nosso país. E vai ser um bate-papo bem legal. A ideia aqui é a gente deixar um bate-papo para a criançada do projeto. Porque a gente sabe o quanto é importante a gente ter ídolos, né? A gente ter referências. E a Fabi é mais do que uma referência, né? Ela transcende o atleta, ela é tudo que uma pessoa precisa ser, as posturas dela. É uma pessoa muito legal. Eu vou chamar ela aqui. Deixa eu ver se eu consigo, se eu já tô craque nisso. Vamos lá. Vamos ver se eu fiz certo. Rodrigo aqui, Helen, os professores entrando, legal demais. Fala, ídolo! Olá! Tudo bem? E aí, Fabizinha? Pô, Pô, não sei cara. se você estava ouvindo o que eu estava falando, né? Mas vou repetir. Tava ouvindo, pô, claro. É uma honra ter você aqui com a gente. Você aceitou de cara quando eu fiz o convite. É muito importante para a molecada do M4 nas escolas poder ouvir de você a sua história, né? Tudo que você aprendeu com o esporte, sua vivência. Então, obrigado por você ceder esse tempo para estar com a gente. É uma honra ter você com a gente. Pô, Marcelinho, você não convida, né? Você convoca, cara. Eu acho que é uma vocação poder. Satisfação enorme poder estar contigo aqui. Primeiro que, cara, a gente, você sabe da nossa proximidade de outros tempos, né? Onde a gente só sonhava, né, Marcelinho? A gente só Sim. sonhava as coisas. E, cara, é muito bacana poder acompanhar teu trabalho também fora das quadras. É um projeto aí que eu venho tentando entender. Como é que eu posso ajudar também meu papel nisso tudo, sabe? Cara, muito bacana poder acompanhar também a sua iniciativa fora delas, assim, né? Você é um cara, você falou de mim aí, mas todas as palavras que você usou para mim servem para você. Você transcendeu aí Obrigado. as questões das quadras, né? Das cestas ou da rede, enfim. É muito bacana poder ver onde é que você está indo e quem você está atingindo e inspirando, cara. Eu só posso estar aqui para servir, para poder ajudar nisso aí. Pô, obrigado, Fabio. Obrigado pelas palavras aí. E eu falo o seguinte, cara. A gente se conhece há muito tempo, né? Inclusive, você jogou vôlei com a minha prima. Ela É. tá com a gente no projeto hoje, a Fernandinha. Mas eu lembro também da gente num jogo, acho que era de escola, sei lá no recreio, que a gente se cruzou lá também. E ali a Sim, gente estava sim. começando, né? É, E ver cara. onde é que você chegou, onde a gente conseguiu seguir na carreira, que é tão difícil, né? De esporte. É, cara. E é legal você estar aqui com a gente, é um prazer. Eu falo que eu gosto de trazer aqui pessoas vitoriosas. E quando eu falo pessoas vitoriosas, não é no sentido de quantos títulos ela tem, que você também tem vários, né? Se a gente for enumerar aqui, vou perder meia hora da live falando dos títulos. Mas vitoriosa no sentido de entender o que está por trás, né, das vitórias, das derrotas. E isso, cara, não tem preço. E eu quero que a gente possa, aqui no nosso bate-papo, conseguir transmitir um pouquinho para quem for assistir a gente depois, para quem está assistindo agora, porque eu acho que esse é o grande barato do esporte. Então, já vou começar com uma pergunta, hein, Fabi? Vambora, vambora. Eu tenho um roteirinho, né? Tem que fazer um negocinho. E assim, quando você falou lá atrás, a gente tinha um sonho, tal, de chegar, de virar atleta. Eu queria que primeiro você contasse. Eu não vou pedir a primeira pergunta, você contar como é que foi o seu início. Eu quero que você conte primeiro, o que que significou para você, o que que representa para você ter jogado tanto tempo na seleção, com tantas conquistas, né? Bicampeão olímpica, são pouquíssimos atletas que têm essa honra. O que que representou para você vestir a camisa do Brasil durante tanto tempo, com tanto sucesso? Pô, é difícil conseguir achar, resumir em palavras, assim, né? A sensação de vestir a camisa do Brasil, de representar o teu país e daquele esporte que começa, né? A minha relação com o esporte, ela começa primeiro na escola, né? Meu primeiro contato esportivo, assim,
fora daquela paixão que a gente tem pelo futebol, que vem de família, né? Que meus pais todos rubro-negros, meus tios e tudo mais. Mas o primeiro contato que eu tenho com outros esportes, ele acaba sendo ali na escola. E assim, cara, você imaginar, né? Eu estava sentada na frente da televisão, assistindo uma Olimpíada. Você sonhar que você ia jogar vôlei era uma coisa. Agora, você imaginar que você iria representar o teu país numa competição como essa, cara, assim, eu te confesso que até a gente tava falando da Fernandinha aqui, ela tá aí com a gente na live também. Fernandinha outro dia mandou uma foto, cara, de um negócio que eu escrevi para ela quando eu tinha, sei lá, 13, 14 anos. Que E legal. é muito louco, porque a minha forma de pensar mudou muito pouco. É isso que me deixa muito orgulhosa, assim, sabe? Que legal. Eu dizendo para ela assim, cara, pô, não desiste não. A Fernandinha não era titular do time, mas era uma peça muito importante. Então, assim, o meu raciocínio sempre foi essa coisa altruísta, sabe? Eu pensava no próximo, pensava no coletivo. E, cara, quando você chega ali, né, você imaginar que você vai vestir a camisa do Brasil, é a pergunta que você me fez, eu acho que, assim, tinha muita gente que eu representava ali junto também, né? É um orgulho enorme. Primeiro, a gente demora para processar, né? Cair a ficha em relação a isso. Assim, cara, primeira convocação que eu tive, eu tinha 21 anos e eu tinha virado livre 3 anos antes, né? Foi em Porque não 2001. existia antes, né? É, o líbero, ele foi uma posição que foi criada ao longo do tempo. Ele foi oficializado em 98. E aí coincidiu com ser o meu último ano do juvenil. Então, cara, vestir a camisa do Brasil, se eu pudesse te... Ah, Fabi, o que isso significou para você? Cara, primeiro, uma responsabilidade. Segundo, acho que talvez o um motivo de maior orgulho, assim, né? Depois do nascimento da minha filha, assim, foi o Sim. maior orgulho que eu tive, assim, e uma responsabilidade enorme, saber que você está representando a tua pátria, cada um, né, dos cidadãos brasileiros, por onde quer que você esteja, né, mostrando um pouquinho da cultura, de quem somos nós, da nossa história. Eu acho que é isso, cara, assim, mas é difícil conseguir resumir É, o não, você falou muito bem. sentido, né, o sentido disso. E acaba que você falou de inspirar pessoas também, né? Você estando ali na seleção e tendo esse entendendo o que que significa estar ali, né? Realização de um sonho. Você buscou durante muito tempo. Você falou, precisou de ajuda de muita gente para chegar ali também, né? Então, você acaba depois inspirando algumas pessoas. Deixa eu te perguntar, algumas não, muitas. Deixa eu te perguntar um negócio. Você foi inspirada também por aquela seleção de 92? Não tem como não ser, né? Mas em que época que você estava da sua carreira naquele momento da conquista de 92 da seleção masculina? Então, como eu te falei, foi na escola que eu tive o primeiro contato, né? Meus professores de educação física foram grandes responsáveis, assim, por eu começar a entender outros esportes, né? Aquela cultura de esporte na escola, do qual eu acho fundamental, sempre falei isso. Independentemente da gente ter virado atleta, eu sou eternamente grato aos meus professores. Mas, cara, assim, em 92, a gente já falou aqui, né? A gente tem a cultura do futebol, então o futebol, ele tá no nosso dia a dia. O vôlei, ele acaba tendo, assim como outros esportes que a gente considera esporte amador, né? Esporte que não é profissional como o futebol, ele começa a ter um impacto na vida da criança nos grandes eventos, né? Principalmente em Jogos Olímpicos. E, cara, eu me lembro. Aí, Marcelinho, eu me lembro perfeitamente. Faz muito tempo, eu tô com 40 anos. Eu tinha 12 anos naquela conquista olímpica de Barcelona, mas eu me lembro perfeitamente, assim, de estar assistindo TV naquele jogo, naquela final Brasil-Holanda. Quando eu penso nesse jogo, eu volto lá para Irajá, onde eu fui criada, no subúrbio, e a minha relação começa ali, com o vôlei especificamente. Ela começa uma relação de amor inspirada por aqueles ídolos, né? Cara, hoje lá no Sport TV eu trabalho com um deles, que ele nem tem noção, que é o Carlão, cara. O Carlão foi campeão olímpico em Barcelona e eu tô do lado dele hoje, né? Ele me chama pelo nome. É uma coisa muito louca, assim, né? Eu me lembro daquele time de cor, né? A geração não só do Carlão, mas do Tandio, do Giovani, do Maurício, do Marcelo Negrão, Pampa e o Zé Que Roberto, seleção, enfim. né? Que seleção que era aquela. Foi a seleção que ganhou o primeiro ouro. Então, ela tem um Abriu as simbolismo muito. portas. Ela tem um simbolismo. A geração de 84, ela vai à primeira final e conquista a medalha de Sim. prata, que é Do muito Bernard, né? importante. Isso. Que é muito Bernardinho estava importante. também. Mas que, assim, quando acontece aquela conquista ali, aquela parada assim, cara, a gente pode, entendeu? Então, Dá pra gente.
virou um negócio meio os Beatles do vôlei ali, né, cara? Aquela Sim. geração foi um. Eu tinha caderno do Giovanni, eu tinha meia. Então, assim, eles foram uma grande referência, assim, para mim. Assim, eu tenho eles como os grandes ídolos, os grandes incentivadores. Eu entendi a importância de relação com o ídolo quando eu tinha 12 anos, estava na frente da TV assistindo. Fernandinha, que tá aí, sabe? A gente foi no Maracanãzinho quando a gente tinha 13 anos. Assistir depois deles campeões olímpicos, Liga Mundial, né? Como a gente queria chegar perto daqueles jogadores. Então, é uma relação de ídolo, independentemente, cara, eu sempre falo isso, porque, cara, eu virei jogadora de vôlei, mas independentemente de ter virado ou não, Sim, perfeito. cara, ter ali a relação, você, cara, sabe, fazer esporte, pô, o esporte O tem tantas. aprendizado você carrega para fora das quadras, né? Não necessariamente sendo atleta. Eu acho que o nosso projeto é muito em cima disso, Fabi. A gente sabe que ali a gente está querendo dar a oportunidade dessas crianças vivenciarem um esporte como eu vivenciei, como você vivenciou, uma prática bem pensada, com atenção, com carinho, mas não necessariamente para que ali todos virem atletas. Alguns vão querer, outros não vão querer, mas o aprendizado que você ganha quando você pratica. E aí eu posso puxar a sardinha para o meu esporte e para o seu junto. O esporte coletivo acho que agrega ainda mais nessa questão de socialização, de você saber lidar com. Pô, de repente, você falou, Fernandinho era reserva. De repente, uma época você é reserva, depois você é titular. De repente, tem um cara no teu time que joga, que ataca melhor que você. Você se encontrou numa posição de defesa e insistiu nisso. Então, assim, é entender as diferenças também, né? Então, você falou a questão do esporte na escola, que é fundamental, e é o que a gente está tentando contribuir nesse lado. Conta um pouquinho da sua trajetória do início. Que eu lembro que a gente teve uma vez juntos no Flamengo. E eu falei da importância que meus pais tiveram no sentido de que minha mãe era professora e meu pai também, professor de educação física, e eles sempre me forçaram ou me obrigaram a entender, porque no início é obrigado, depois você acaba entendendo mais velho, né? Mas que a escola era primeiro lugar a escola depois o esporte. E se eu pudesse juntar os dois, que é o que a gente tenta no M4 na escola, perfeito. Mas nunca abri mão de um pelo outro, né? E aí você contou a história que seus pais também te deram muito valor a isso na sua trajetória, né? Conta um pouquinho pra gente desde o início, assim, como é que foi isso? Assim, eu sou a primeira geração dos meus pais, da família dos meus pais, né, que completou o segundo grau. Meu pai e minha mãe tiveram. Minha mãe estudou até a terceira série, meu pai até a quarta série. Então, eles entendiam, né, dentro da cultura deles, né, cultura da vida, que, cara, era muito importante que a gente estudasse, que a gente tinha aquela velha frase, né, que a gente fosse alguém na vida. Então, os meus pais queriam algo diferente do que eles viveram e achavam que o estudo era muito importante, né? E eram, né? E de fato eram. Então, convencer os meus pais, né? Eu fazia um esforço muito grande, porque a gente tem o vôlei, ele é considerado um esporte mais complexo, no sentido, você precisa de uma quadra, de uma rede. Então, ele é praticado em clubes, né? Então, para você vir Sim. para clube, ele é concentrado aqui na Zona Sul. Quem vem lá do subúrbio tem que cortar um dobrado para chegar aqui. Então, eu tinha que convencer os meus pais que eu queria fazer esporte, mas convencê-los de que, olha, tá tudo bem, eu tô aqui na escola, tô passando de ano, tô estudando. Trocava informações com meus professores, né? Eles eram muito compreensivos nesse sentido e estimulavam também. Então, eu tinha uma relação muito interessante com meus pais nesse sentido, né? Eu precisava não abrir mão dos meus estudos, né? Meu irmão era mais velho, meu irmão se formou primeiro e meu irmão foi para a faculdade. Meu pai falou: não, você precisa fazer faculdade. E assim, eu tive um. Legal. Eu meio que percebi, sabe, assim, mais velho, obviamente, né? Eu percebi o que os meus pais de fato queriam para mim, né, cara? Como a gente. Eu gosto sempre de reforçar. Eu nunca tive certeza que eu ia ser atleta profissional. E por mais que eu tivesse, não dava para você saber o futuro, né? Então, eu entendi o que eles queriam com aquilo. Olha só, tudo bem, o esporte é demais, o esporte está aqui, ele está, né? Quem mora no subúrbio ou nos lugares que tem menos oportunidades nesse sentido, a gente acaba fazendo esporte ali para você não estar no tempo livre, né? Para você não estar fazendo outras coisas erradas, né? Então, o esporte para eles, na cabeça deles, era isso. Tudo bem, ela está lá jogando vôlei, está estudando e não está aqui fazendo nada de errado. Então, era meio que fazia parte da minha ocupação
como moleca, né, nesse sentido. Então, aí eu fui ficando mais velha, 16, 17 anos, fui, cara, agora eu preciso me decidir, eu preciso estudar. Então, eu cheguei a fazer vestibular, cheguei a matricular na faculdade. E assim, eu Pô, eu tô tenho. ouvindo a minha história aqui, cara. Juro. Você tá falando, eu tô ouvindo a minha história. E, cara, olha, eu tive que convencê-los, assim, né? Meu pai falou: não, mas como é que você vai abrir mão da sua faculdade, né? Como assim? Eu falava: pai, olha só, não é que eu vá abrir mão, eu vou tentar a minha carreira esportiva. Se não der, eu volto para a faculdade, tá tudo certo, eu quero poder tentar. No início, eles foram meio reticentes, assim, e eu Você compreendi prestou demais. vestibular pra quê? Você Educação chegou a prestar. física. Educação física, cara, eu fiz vestibular para engenharia. Eu não Eu fui fiz. nem pegar o resultado, porque eu parti do mesmo princípio. Na minha cabeça, eu falei, cara, é a hora que eu tenho que tentar virar atleta profissional, né? A gente sabe que hoje em dia tem facilidade como ensino à distância, mas na nossa época era um pouco mais complicado. Você teria que se deslocar muito e tal. E que horas da sua trajetória que você percebeu que deu esse clique, assim, que você fala assim, cara, porque eu via, você falou assim, eu sempre achei que seria. Queria virar jogadora. Isso é importantíssimo, você ter essa confiança dentro de você, né? Lógico que isso é passado também das pessoas que te cercam, né? Te trazendo levando a sua autoestima, mostrando que você pode, mas é uma coisa sua também. Mas mesmo você tendo isso, tem uma hora que dá aquele clique, você fala assim, não, dá, tá? Eu vou mais um passo aqui nessa direção que dá. Cara, Que horas foi essa? é muito engraçado essa história, porque eu sempre achei que dava pelo seguinte, né? A gente estava falando das referências, e quanto é importante a gente ter essas referências. Tinha uma jogadora lendária, né, que jogou por Cuba anos, foi uma das maiores da história, que chamava Mireia. E Sim, ela era saltava pequenininha, pra né? caramba. Isso, ela era pequenininha. E eu mirava nela, eu falava, cara, se a Mireia pode, eu também posso, né? Eu tinha um pequeno destaque, digamos assim, nas categorias de base, mas eu sempre fui fora dos padrões, eu era pequenininha, cara, assim. Hoje, analisando friamente, seria muito difícil me tornar atleta profissional se não tivessem inventado uma posição da qual eu tinha características, que foi a posição de líbero. Então, aí, Marcelinho, eu treinava, cara, eu chegava, era a primeira a sair, a última a ir embora, eu ficava treinando salto, porque eu queria saltar igual a ela, e eu achava que dava. Sério, na minha cabeça, mentalmente, eu sempre fui assim, Perfeito. cara, dá, dá, dá. Quando eu fui chegando ali pro juvenil, e hoje, sinceramente, falando para você, eu acho assim, seria muito difícil, sabe? Eu acho que talvez eu tivesse buscado o caminho do esporte, mas de uma outra forma. Eu ia buscar a educação física, de repente me tornar Universitário. treinadora, E aí, mas assim, eu tive uma certa sorte nesse sentido. Quando inventam essa posição, eu tô num processo de transição. Meu último ano de juvenil, culminou com a invenção de uma nova posição e uma montagem de um time aqui, em Macaé, foi o primeiro time que eu joguei. Então, assim, foi uma certa. Eu digo o seguinte, assim, foi uma combinação. A oportunidade apareceu, a minha única chance estava ali e eu aproveitei. Assim, foi um negócio meio isso, assim. Falei, cara, vai dar, eu vou nessa. Legal. E foi meio isso, assim, sabe? Por mais que eu imaginasse assim, e é isso, eu tinha muito isso que você falou aí, eu tinha certeza que dava, cara. Na minha cabeça, assim, dá. Mas hoje, se eu pudesse analisar friamente, eu acho que seria pouquíssimo provável que eu me tornasse uma atleta profissional, jogando, vivendo de vôlei. E essa questão que a gente tem que estar sempre atenta, né? Os sinais, a oportunidade que aparece, né? E eu agarrei, assim, quando meu treinador falou assim para mim, Fabi, apareceu uma posição nova aí no vôlei que é a tua cara. Aí eu falei, ah, é? Que posição? Aí ele falou assim, o líbero. Eu falei, ah, que legal, mas o que que o líbero faz? Então, o líbero não ataca, não saca, não bloqueia, não faz ponto. Pô, Marcelinho, eu ri, né, cara? Eu ri na cara dele, falei, tá de brincadeira. E eu vou me divertir como? Fala para ele, né? Mas ao mesmo tempo, na frase dele veio assim, eu acho que é a sua única oportunidade. Então, assim, no meio de tantas informações Já controversas entendeu para ali? mim, eu entendi. Aí eu e cara, assim, foi tudo muito rápido, porque eu me torno líbero em 98. Eu fui para ser reserva, né? Porque era uma posição muito nova. E ao longo da temporada eu me tornei titular. E 3 anos depois eu já estava jogando pela seleção brasileira. Foi a minha primeira convocação. Então, assim, é um negócio muito rápido que acaba acontecendo. Mas o meu clique, ele acontece ali no juvenil. Eu falei, cara, vai agora, eu acho que vai dar mesmo. Cheguei aqui,
Aí, cara, eu tô jogando um time que tinha a Isabel, Márcia Fu. Eu falei, cara, o que eu tô fazendo aqui, né, cara? Que loucura isso. Mas é muito legal, assim, relembrar essas histórias é muito legal. Até então, você treinava todos os fundamentos, né? Como todos os jogadores de vôlei. E aí eu tenho uma outra pergunta para fazer, porque assistindo seus jogos, eu sempre percebi em você uma habilidade fora do comum. Tem outros líberos pelo mundo que são muito talentosos, defendem muito bem, mas você tinha uma característica de defender bolas de maneiras diferentes, com ombro, com pé, muito bem com pé também. Isso vem daquele sonho do futebol, vem de treinamento específico. Como é que você, na hora que você percebeu que era essa a sua oportunidade, a sua chance, você seguiria nessa carreira como líbero, como é que você percebeu e o que que você fez para tentar ser a melhor líbero do mundo que você acabou virando? Cara, na verdade, assim, eu sempre olhava para os líberos, assim, sempre tive, né, as minhas referências e falava, cara, o líbero tem duas funções, digamos, específicas, né? Ele defende e passa. Mas, assim, eu sempre tive na cabeça, assim, eu queria fazer alguma coisa diferente, não só ficar passando e defendendo, né? Tentar, nessa questão da minha personalidade, liderar, poder ajudar, sabe? Assim, cara, eu passei minha vida 20 anos jogando vôlei profissionalmente, eu nunca fiz um ponto. Então, a minha ideia era ajudar o time, era através de uma defesa, que meu colega, a minha colega botasse essa bola no chão e de alguma forma eu pudesse contribuir. Então, assim, na minha cabeça era meio isso. E uma coisa assim que também é interessante falar disso, porque o meu pai sempre foi um cara muito. A gente vive numa sociedade totalmente patriarcal, machista, né, cara? E meu pai era aquele cara que não deixava brincar no meio dos meninos. Eu adorava futebol, adorava, brincava. Eu só queria me divertir, Marcelino. Eu não tinha nenhuma relação Sim. Sim. com nada. Eu queria estar no meio da rua, brincando, Jogando bola. jogando bola. E é muito interessante porque o pé, né, só foi permitido jogar com os pés, com a cabeça, ou qualquer outra parte do corpo que não fossem os braços, depois de um tempo, né? Então, isso foi uma coisa que a regra mudou. O voleibol foi um dos esportes que mais mudou a regra em relação a mudança desde o início. Então, o vôlei mudou muito a regra, muito. E aí, cara, quando começou a poder usar qualquer parte do corpo para defender, o líbero teve que mostrar coragem, né, cara? Já que pode defender com tudo, vamos botar aí o rosto. Importante Entra a na bola. bola É importante e a bola espera ela bater. ficar no alto. E aí eu comecei a pegar algumas bolas com o pé, né, cara? Aí eu falei pro meu pai, né, Marcelinha? Eu falei, pô, lembra que você ficava lá me enchendo o saco quando era pequena? Porque assim, não dá para você treinar, não é uma coisa que você pare para treinar ali, defender com o pé. É muito mais algo instintivo mesmo, sabe? Algo que você tem como recurso. Você não fica treinando isso, assim. Você até brinca, né, num aquecimento, a gente Então, vê. isso que eu ia falar, um futebol no aquecimento, isso já dá um certo controle com os pés. Exatamente. É uma forma de brincar, né? Você traz através de uma brincadeira algumas possibilidades de recurso ali, sabe? Então, a gente vê muito no futebol, né? Agora com esse futimeza, né? Os caras botam ali, Sim. treinam recurso pra caramba e No basquete aprendem. seria o tapinha, aquele treino de Exatamente. arremesso e rebote. O Olivinho é craque nisso e ele está sempre no lugar certo no rebote, porque Cara, acaba aquilo ajudando um pouquinho, né? você aprende brincando, cara. E se torna natural, né, Marcelinho? Você tá treinando algo que é. Pô, então, pegar com o pé passou a ser, assim, para mim, algo muito. Primeiro que eu brincava de futebol, sempre gostei. E segundo que virou uma coisa assim, um recurso. Eu não dava para chegar, cara. Onde é que vai primeiro? Vai o pé. E aí teve um lance na Olimpíada de Londres, que eu peguei a bola com o pé. E ficou muito marcado, né? Essa bola é uma bola que vira e mexe, as pessoas falam. E eu sempre falo pro meu pai, falei, tá vendo? Você me proibia lá quando era criança, lá em Irajá, olha aí, ó, os pés ajudando. E ao mesmo tempo é uma forma de voltar lá, né? Lá no passado, quando eu brincou, quando tudo era só brincadeira. Ô, Fabi, você falou aí de Londres. Eu estava em Londres, foi a única Olimpíada que eu joguei. Tenho muito orgulho de ter participado dessa Olimpíada. E eu lembro que a gente sempre conversava ali, tem essa resenha entre todos os esportes brasileiros, né, que estão na Olimpíada, um torcendo pelo outro. E eu lembro que foi uma Olimpíada que não foi tão simples para vocês, né? Vocês começam não tão, jogando talvez no nível abaixo do que vocês poderiam, e depois vocês encaixam. Tem até um resultado que ajuda vocês, que poderia ter eliminado, se eu não me engano, né? Tem uma Isso. história dessa. E eu gosto de falar sobre situações que a gente dá volta por cima, e às vezes até situações que a gente acaba sendo derrotado, que acontece, né? O esporte é vitórias e derrotas, porque muitas vezes as pessoas, as crianças que estão assistindo a gente também,
olham e falam: Fabi, bicampeão olímpica, trajetória. A gente fala sempre das conquistas, né? Aí você foi melhorando, tá? Só que a gente tem no meio do caminho um monte de percalços, derrotas, né? Ali não chegou a ser uma derrota que acabou com uma história muito boa, muito bonita. Mas foi um momento delicado, né? Conta pra Pô. gente. Se quiser contar qualquer outra situação da sua carreira que você possa lembrar, mas ali eu lembro que foi um momento muito duro, né? No Pô, início. Marcelinho, cara, eu acho que essa Olimpíada daria um livro. Ó, se tiver algum barulho aí, é minha filha que tá aqui, é 200, 220 ligada aqui no 220 Aliás, piscando. parabéns para ela, né? Fez um aninho agora, né? Fez um aninho agora. Legal. Então, Estou tá no acompanhando pelo gás. Instagram. Tá no gás. E No assim, eu acho que gás? Você essa. vai ver daqui a pouco como é que é estar no É, gás. eu sei. Você tem dois, né? Você tem dois, Tem eu dois. sei. É, então, assim, eu acho que Londres daria, só por si, daria um livro, assim, um filme, cara. Porque é aquela história, assim, o vôlei, assim como o basquete, apesar do jogo, o basquete, ele tem até a possibilidade de terminar empatado, mas ele tem prorrogação, né? Então, alguém vai sair com a vitória, né? Diferentemente do futebol, que tem empate, né? Polo aquático, enfim, outros esportes que você tem a chance de empatar. O vôlei não tem, nem assim como o basquete. Então, você aprende, né, o processo, né, para você chegar a se tornar profissional. Ele é um processo muito importante, porque você vai lidar com vitória, com derrota, com frustração. A minha carreira, ela tem alguns momentos ruins, mas muito importantes, assim, também para o aprendizado, para você viver o luto de certas situações, né? Você ter a frustração de chegar perto da Olimpíada de Atenas e ser cortada, chegar lá no Campeonato Mundial numa decisão e ficar com a medalha de prata. Você Você acha valoriza. que isso acaba valorizando mais, quando você consegue, né? Não é É, isso? você valoriza o processo, né? Pelo aquilo que você passa. Você passa a entender também que, cara, do lado de lá tem um adversário que trabalha, que treina, né? Que também tem os mesmos anseios, abre mão de muita coisa como você, né? Não é só você. Então, você aprende o processo. Eu acho que a gente teve algumas. Eu tive algumas derrotas na minha carreira que foram muito marcantes e que me fizeram, sabe, parar, pensar, refletir. Pô, será que eu estou fazendo. Tá tudo certo aqui, né? O caminho para a trajetória das vitórias e das conquistas não existe atalho. Então, assim, cara, é um negócio muito livre. Não dá para você imaginar. É, teve uma derrota para mim que é muito emblemática, que foi aqui no Pan-Americano em 2007, que a gente perde para Cuba, que doeu muito, cara. Nossa, Em doeu casa, né? muito, assim. É, cara, aquela derrota foi muito. Tiveram algumas, como eu já disse, né? Mundiais e tal, mas essa, ela tem um valor, uma consequência, eu acho que é isso. Acho que se eu pudesse dizer a palavra mais assertiva, seria uma consequência. Porque a partir dali, cara, a nossa guarda estava sempre alta. Assim, cara, não dá para achar nada, a gente tem que treinar. Nossos problemas são resolvidos dentro da quadra, treinando, trabalhando Exatamente. mais, fazendo mais. E, cara, assim, Jogos Olímpicos de Londres, ele é dividido em 2 semanas para a gente, né? Uma primeira semana que a gente anda pela vila, cabisbaixa, sabe? Assim, bicho, cara, o que que tá acontecendo? A gente treinou, se preparou durante 4 anos para viver esse momento, que é o que todo mundo sonha um dia, participar, que é uma Olimpíada. E assim, o que estava mais doendo na gente, nos frustrando, não era simplesmente perder ou ganhar, mas era a forma que a gente estava jogando, sabe? A gente se preparou, a gente sabia que dava para dar mais. E não era uma situação que era assim, ah, pô, a gente não tá dando mais porque é corpo mole. Não, começou a acontecer. Aconteceram algumas performances ao mesmo tempo, uma performance coletiva muito abaixo do que a gente tinha se programado. Então foi uma primeira semana catastrófica, assim, né? A gente era atual campeão olímpico, então a gente andava. Tinha uma responsabilidade, andava pela vila, assim, sabe? Meio, sabe? Eu sempre brinco, assim, que era aquela coisa meio cabisbaixa mesmo, assim, meio tentando se E é legal, esconder. Fabi, só te interrompendo rapidinho, é legal você falar isso, que a gente está ouvindo isso de uma bicampeã olímpica, numa trajetória de um título olímpico, e aí eu te falo assim, todo mundo olha e fala assim, pô, mas você atinge um nível de confiança que você passa a ser uma pessoa confiante. E não é bem assim. Você tem momentos que a sua confiança está lá em cima e tem momentos que você. Não é que você duvida de você, mas assim, dá uma. Caraca, o que a gente está fazendo de errado aqui, né? É, muita gente me E é pergunta legal todo assim, mundo saber isso. cara, você tem frio na barriga, você tem medo? Eu falei, opa, como não, gente? Que isso? Você aprende com o processo, Controlar. você aprende a administrar, né? Mas, poxa, se você não tiver receio, se você não tiver frio na barriga, é porque aquilo ali não é importante, né, Marcelinho? Pô, É, aquilo ali exatamente. sendo importante,
Cara, tá aqui até hoje, né? Até hoje eu vivo alguns momentos, né? Quando a gente vai lá, agora a minha profissão é comentar. Eu vou para um jogo Sim. importante, cara, dá um, né, um frio na barriga, É me diferente, né? preparei. É lógico. Então, É. assim, aí a gente vai para aquilo que você falou. A gente tem uma derrota para a Coreia, que foi uma derrota muito doída, né? Até a galera tá falando aí nos comentários que é uma derrota que a gente não perdia para a Coreia, nem lembro qual foi a última derrota. E ali a gente falou, cara, tem alguma coisa muito errada. E aí a gente passa a não depender mais da gente, porque se os Estados Unidos quisesse, ele já era primeiro lugar garantido, ganhando ou não ganhando da Turquia na última rodada. E a gente estava competindo com uma Turquia por essa última vaga. Então a gente não dependia mais de nós mesmos. Se a Turquia ganhasse dos Estados Unidos por 3-2 ou perdesse por 3-2, a gente tinha uma combinação parecida, se algo assim. A gente não dependia mais de nós mesmos. E aí, cara, a gente acabou tendo uma chance. Os Estados Unidos entrou com o time completo. Ganhou da Turquia, a gente ganhou da Sérvia, se classificou. E a partir dali foi aquela coisa, né? E aí volta lá naquele assunto que a gente estava falando lá no início. Opa, a única chance, a oportunidade, É. nos deram. E aí o enredo é algo assim, nem o de Allen eu acho que conseguiria fazer um enredo tão maravilhoso, né? Que a gente jogar umas quartas de final contra o melhor time da fase classificatória, que era a Rússia. Né? Aquele time que andava cabisbaixo pela vila começou a olhar e falou: opa, peraí, tem uma chance. E aí, a partir daquele jogo com a Rússia, daquela vitória da forma que foi, na minha visão, um dos jogos mais espetaculares, mesmo emocionante. Aquele jogo foi demais. E muita gente nem lembra da semifinal dessa Olimpíada, porque o jogo das quartas ele é tão Emblemático, emblemático, é. que a galera nem lembra que a semifinal foi contra o Japão. E aí a gente reencontra as norte-americanas na final. E aí vence, né, aquele time que, em tese, era o time a ser batido, assim. Então, é aquela coisa, cara, chance, oportunidade, apareceu, tem que estar atento, tem que estar E vocês preparado. estavam preparadas, né? Vocês, por mais que no início da competição não estivesse rendendo, alguma coisa estava errada, no fundo vocês estavam preparadas, vocês estavam treinadas. E eu acredito muito nisso. Eu acho que o esporte, como na vida, a cabeça influencia demais. Então, o Kobe falava muito isso. Não adianta só você treinar. Você treinar 8 horas por dia, 10 horas por dia. Você tem que treinar com foco e ter a confiança no que você está fazendo. Tem certos momentos que você vai, como você falou, você vai se abalar um pouquinho aqui, vai acontecer alguma coisa que pode te tirar do foco, né? Aí aparece a oportunidade que você falou. Aí você fala, opa, reúne o time, cara, como é que a gente vai fazer? Vamos resolver isso, é aquilo, vamos treinar e tal. Porque durante a Olimpíada vocês não tiveram tempo suficiente para corrigir erros técnicos ou táticos para mudar, né, de uma performance para outra. É uma questão muito mais psicológica de entender o que estava acontecendo. Então é legal te passar isso Não, para a galera. e tem uma coisa que é o seguinte: a Olimpíada, né? Você treina 4 anos para jogar uma Olimpíada. São 2 semanas, cara. É muito rápido, entendeu? São 8 jogos para você ser campeão olímpico, sendo que no meio do caminho tem um jogo que é eliminatório, que são as quartas de final. Então, assim, ela tem uma atmosfera diferente, tudo bem, tem. É uma competição. Você jogou, você sabe, cara. Pisar naquela quadra, sentir aquela energia Sim, é diferente. Apesar de é ser o diferente. mesmo esporte que a gente faz em mundial e tudo mais. Mas é uma competição diferente. Então, assim, tem pouquíssimo tempo para você corrigir, cara. É muito pouco tempo. É uma noite. E, assim, confesso a você, foram os dias que eu menos dormi na minha vida, né? Porque pensando o que que a gente pode fazer, como é que a gente pode mudar, o que que a gente pode falar de diferente naquela Ainda manhã mais você, né, seguinte. Fabi? Na posição de liderança também, acho que você acaba carregando, não tirando mérito das outras jogadoras, que acho que cada um é um pouco líder em certos momentos, mas você sempre teve esse papel, né? Não sei, no basquete, normalmente é quem tem mais a bola na mão e tal. Eu não sei se no vôlei a posição de líbero favorece a isso. Eu sei que é uma característica sua, mas eu percebo que muitas equipes têm o líbero como essa pessoa que puxa, que chama, que abraça, que dá bronca. Vejo pelo Serginho também, o Serginho faz isso, fez isso como poucos. Tem um pouco disso também, não? Tem, Na cara, porque é o posição, seguinte, ajudaram? tem, porque primeiro que você precisa de fato liderar ali o fundo da quadra, né? Você precisa comandar, você precisa passar confiança para quem está do teu lado, você precisa estabelecer uma relação de confiança, né, com quem está ali defendendo, passando e tudo mais. E assim, o líbero ele sai e entra muitas vezes. Então,
vira e mexe, eu trocava uma ideia com as meninas do banco, com a comissão técnica. Então, assim, alguém está vendo alguma coisa que eu não estou vendo. E eu acho que o livro, ele acaba tendo uma visão mais privilegiada nesse sentido, assim, que ele fica no fundo da quadra, ele vê a movimentação do Perfeito. bloqueio. Então, eu sempre tive muito atenta, eu sempre fui uma jogadora que a gente falou aqui sobre, ah, pô, eu tinha vontade de fazer algumas coisas diferentes, porque o líbero tem duas funções específicas, mas eu sempre aprendi olhando, assim, olhava outros líberos e outras líberos jogando e falava, pô, o que que isso aqui faz? O que que isso aqui, aquele ali É, faz? referência é tudo, Aprender olhando. Então, né? É. eu sempre tive atenta, assim, ao ouvido, né, ao escutando e olhando, assim, olhando as pessoas, o que que estão fazendo aqui ali. E gostava também dessa coisa de ajudar, sabe? Assim, olha, faz isso, faz aquilo, chega um pouquinho para cá. E também pedir ajuda, nunca tive problema para isso, não. Marcelo, entendia que o negócio não tá bom, fala assim, ó, aí dá um help aí que hoje não tá bom. Eu acho que essa O estabelecer essa esporte relação, coletivo né? tem disso, né? O É esporte isso aí. coletivo. Eu agora me meti para jogar golfe, Fabi. Eu E aí o sei, pô, golfe é um quem te esporte. visto aí? O esporte é individual que você luta contra você mesmo. E aí eu estou me percebendo um pouco diferente, porque assim, no basquete, é o que você falou, no vôlei também. Se você percebe que o dia não é o seu dia, você fala assim, cara, calma aí. Tem alguém para você passar a bola, tem alguém do seu lado que você pode falar assim, não, cara, hoje, pô, aquilo que eu estou acostumado a fazer, hoje você vai fazer, você está mais bem preparado hoje, está mais confiante, alguma coisa nesse sentido. Em esporte individual não tem essa, né? Mas é legal a gente entender isso, né? Por isso que eu acho o esporte coletivo um barato também, porque você pode, não, hoje eu vou dar um passo atrás e vou permitir isso aqui, permitir aquilo ali. Deixa eu só dar um intervalo aqui, porque o Sami, o assessor aqui da M4, você conhece o Sami, né? Sim, Sami, pô. Sim. ele está mandando aqui uns recados. Mandar um abraço aqui para o Raio Medeiros, que está mandando mensagem para a gente lá de Rondônia. Tem uma pergunta aqui, deixa eu ver. É, perdeu a conversa. O nosso Nicolas aqui do M4, do Núcleo da Taquara, está com a gente também. Tem uma galera com a gente. GG está na live. É, eu GG, meu vi, GG parceiro. passou aí, GG passou aí, É, Maurício passou eu não aí. consigo. Eu vejo muito pouco aqui, cara. Fica muito pequeno para mim. Aí o Sam está mandando aqui. Fabi, vamos voltar aqui. Você se tornou referência, ídolo, você é uma pessoa que, eu já falei, transcende a quadra, você inspira muito mais só do que jogando, mas pela sua postura, pela forma que você se coloca com relação a tudo, vitórias, derrotas, qualquer coisa que aconteça. E isso tem reflexo, né? As pessoas te tratam de uma maneira diferente na rua, te reconhecem. Eu tenho uma história aqui inusitada, que eu nem sabia, o Sami que me falou, eu queria que você contasse pra gente. Primeiro, como é que é ter esse reconhecimento do público? E eu já vou entrar meio que respondendo essa, que eu acho assim, ninguém treina ou joga para isso, mas é gostoso, né? E qual foi a história mais curiosa que já aconteceu contigo com relação ao Ixi. público, aos fãs? Cara, olha, Cara eu dela. tenho. Não, eu tenho boas histórias, porque assim, primeiro eu gosto sempre de lembrar que eu fui fã pra caramba. Então eu tenho uma relação com quem admira o trabalho, né? Eu tenho uma. Primeiro, uma relação de respeito, né? Porque eu fui muito fã, eu tenho uma história ótima. Eu me lembro quando era muito novinha, num desses jogos no Maracanãzinho, eu fui pedir um autógrafo pro Giovani. Na minha vez. Ele teve que sair e eu não recebi esse autógrafo. E aí eu fiquei, cara, frustradíssima com aquilo, mas óbvio, né? Você sabe como é que é. Às vezes tem que correr pro vestiário, Sim. tem uma reunião, tem alguma coisa, e ele não Não, e às deixou. vezes você atende um pouquinho aqui, um pouquinho lá, você não pode ficar só num lugar, né? Tem muita gente. E ele não deixou de me dar o autógrafo porque era pensado, Sim. né? E tal. Mas eu levei aquilo, fiquei frustradíssima. Até depois a gente conversou, né? Depois de anos, eu contei essa história para ele. Ele, pô, não é possível. Eu falei, mas cara, hoje eu entendo. Mas ele foi responsável por eu ser a última pessoa a sair do ginásio sempre, porque eu pensava assim, cara, eu não, alguém falava Vai Fabi, eu ter uma falava, Fabi ali vai esperando. ter uma Fabi ali, cara. Então eu ficava sempre com isso na minha cabeça, assim. Então eu tenho uma relação muito interessante com os fãs nesse sentido, assim, de respeito e porque eu fui fã, cara. Então eu sei como é que funciona. Mas tem uma Perfeito. história muito boa. Primeiro, assim, cara, é muito maneiro, né, você, as pessoas te reconhecerem o teu trabalho. Eu parei de jogar faz 2 anos, mas, assim, encontrar alguém na rua que fala, cara, eu tava naquele título tal, naquele jogo tal. É muito legal, assim, você saber que alguém te assistiu, ah, meu filho,
tava, meu filho jogou vôlei por causa de você, né? Agora, como eu tô mais velha, os papais reconhecem mais do que as crianças, né? Então, essa fase é também é divertida, mas eu tenho muito respeito. Mas uma das histórias engraçadas foi depois da Olimpíada de Londres, quando eu cheguei, tava 40 dias fora de casa, eu tava indo fazer a unha, cortar o cabelo, né? E aí eu tava andando ali, eu morava em Ipanema, na Visconde de Pirajá, cara, atravessando a rua. E para um cara no meio da rua, assim, no meio da calçada, e ele se ajoelhou, cara, e beijou os meus pés, ficava beijando assim. Aí eu olhando pro lado, eu falei, que parada é essa, né? Que isso? Aí eu, moço, moço, ele, não, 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 quero só te agradecer, beijando meu pé assim. É, muito no meio da rua, Marcelinho, no meio da Que Visconde de isso, Pirajá. cara? Obrigada, cara, obrigada. Vocês são demais, não sei o que, cara. Aí eu levantei, né, cara, fui embora assim, não sei o que, falei, cara, Fica que sem aconteceu? reação, Aí eu contando para as pessoas, e você não sabe, cara. Algum né? amigo, lógico que eu não tenho mais essa foto, mas um amigo estava passando naquele momento, Mentira. registrou essa foto, essa foto correu durante muito tempo, o cara abaixado na Visconde de Pirajá, Imagina, no meio da rua. Agora, você tem, ó, Yuri tá aí, inclusive, Yuri, nosso produtor lá do Sport Yuri, TV. Você parceiro. tem. Eu sei uma história tua aí muito boa também, cara. Eu sei uma história tua boa com Eu fã sou horrível aí. para contar história, eu não lembro das histórias. Se você sabe, pode contar, Eu sei que eu uma não muito lembro. boa que você foi ao Maracanã com a galera lá do Sport TV, no meio da arquibancada, achando que não ia ser Pô, é. reconhecido, saiu Teve essa. do Maracanã com a galera. Carregado no ombro, né? Achando que ia passar desapercebido ali. Não, vamos lá, vamos assistir o jogo do Flamengo. Teve E essa. a galera lá no Sport TV lembra disso até hoje, conta isso com maior orgulho, cara, de ter visto. Porque você, cara, você sabe do quanto você é grande nesse esporte, não precisa ficar aqui rasgando Obrigado. seda, né? Mas, cara, e a galera conta isso, assim, cara, inacreditável. E ó, o Yuri falando, ó, nos braços do povo não, É nos esse braços da torcida do da Mengão, pô. nação, da nação. Esse dia foi incrível, Fabi, porque eu estava com os meus filhos no Maracanã, foi semifinal Cara, isso da deve ter Libertadores. sido, porra, E assim, demais, a cara. gente tinha feito um jogo bom contra o Grêmio fora, né? Mas era pelo momento que o Flamengo vivia, a confiança era plena, né? Mas a gente sabe como é que é, jogo mata-mata, tudo Sim, pode sim. acontecer. Aí o Flamengo sacudiu 5 a 0. Aí eu estou saindo com os meus filhos de mão dada, porque é muita gente andando. De repente, Fabi, veio um cara. O cara sem camisa veio correndo e falou assim: Marcelinho! Ah, é Marcelinho! Aí tentou me botar no cango. Aí eu falei: não, não, cara, peraí, meus filhos aqui, meus filhos aqui. Aí eu não deixei. Na primeira eu não deixei. Eu falei: não, cara, tô com meus filhos aqui. Aí o cara deu 3 passos para trás, ficou me olhando assim, falou: não, quer saber? Eu vou de novo. Só que nessa que ele veio de novo, eu tava com a galera, pô, eu tava com o Dani, Iago, a galera toda do Sport TV. Falei: ó, segura aqui os moleques que não vai ter jeito. Aí o cara veio, aí foi uma festa, aí foi uma É, barata. a galera filmou, cara. O pessoal Filmou, filmou, eu virou vi. até matéria depois disso aí. Cara, foi demais. E assim, né? Deve ser. A gente que é rubro-negro, que a gente tem uma identificação com a torcida, e tava ali como torcedor e tem os filhos, cara. Fica imaginando que isso é. Eles não têm noção, né, cara? Imagina, eles estão ali no jogo do Flamengo e, de repente, o pai deles está no meio da galera. Isso deve ter sido demais Não. também, hein, cara? Isso Pô. é muito louco, Fabi, porque eu cresci no Maracanã, vendo aquela geração do Zico, Júnior, Adílio, Andrade, Nunes, e de repente você vai ao Maracanã e ser reconhecido pela torcida que você faz parte, é muito louco isso, né? Acho que a gente nunca. Eu fiz uma live aqui com o Juan, ídolo do Flamengo também, Sim, e sim. aí eu perguntei para ele o que ele sentia sendo ídolo do Flamengo. Ele falou: Marcelo, na verdade, a gente não se coloca como ídolo do Flamengo, né? O Flamengo acaba, a torcida acaba reconhecendo a gente, mas o Flamengo tem tanta gente importante que passou pela história do Flamengo que acho que ninguém consegue se colocar, tirando o Zico, tá? Sim, Que é o sim. nosso maior de todos, mas ninguém consegue se colocar na posição de ídolo do Flamengo, né? Achei a resposta dele muito legal, cara. É por aí mesmo. É porque assim, né, assim como a gente está falando, né, a gente foi torcedor, o Juan foi um mero torcedor de arquibancada Sim, também, né, cara? E virou esse cara reconhecido mundialmente. Mas é que a nossa essência, ela é de torcedor, né, cara? Eu paro na frente da televisão, eu sou a mesma torcedora, independentemente de jogar vôlei ou não, de ter sido atleta de vôlei ou não. tem uma pergunta aqui, Fabi, do Ian Rocha. Fabi, o que você acha da Letícia Holanda, Lelê, Libra do Fluminense? Lelê, poxa, Lelê, cara, Lelê eu conheci,
Eu tenho uma história com a Lelê ótima também, né? Vê-la hoje jogando Superliga é inacreditável, porque eu peguei, posso brincar que eu peguei Lelê quase no colo. Lelê era muito amiga da Mas filha aí de um fã. entrega idade, é melhor não falar não, sabe? Ela era amiga de uma filha de um fisioterapeuta amigo nosso, que era o Fiapo, um grande Sei, fisioterapeuta. sei. E aí ele levava, assim, nos feriados, finais de semana, a filha dele para bater bola, ficar lá catando bola no treino. E elas ficavam no fundo da quadra, cara. A Lelê era essa menina que ficava lá brincando, sempre muito habilidosa, com controle de bola, pega com o pé, pega com a mão, elas ficavam brincando. E aí formava uma rodinha ali de filhos da galera da comissão técnica e ficava ali brincando no fundo. E aí, cara, quando eu fui ver, a menina tava, ué, essa menina da seleção, aí tava na seleção brasileira de base. E aí eu fui, peguei uma foto e falei, cara, essa aí é a Lelê, que ficava lá com a gente, aquela pirralhinha. Não cresceu muito não, né? Continua pequenininha. E aí, cara, é demais isso, né? Uma coisa muito louca. Tá jogando na seleção brasileira, tá hoje no Fluminense, passou pelas categorias de base do Flu. E é uma menina aí que tem muito futuro, cara. Um talento, assim, Legal. um controle de bola, faz tudo bem com o pé, com a mão. E personalidade, que é uma coisa que é muito interessante também para essa nova geração, que está muito linkada aí com rede social, né, cara? A gente tem que falar um pouco Muita disso também. informação, Muita mas informação, tem mas que focar, né? ela tem uma personalidade muito legal. Acho que é uma menina que a gente pode acompanhar com muito carinho aí, principalmente porque é daqui, é do Rio de Janeiro, e tem uma relação com essa cidade que a gente tanto ama também. Legal. Você com certeza deve ter inspirado muito ela nesses treinamentos. Volta naquilo que a gente estava falando, né? A gente foi inspirado por alguém, inspirou alguém que vai acabar inspirando alguém lá na frente. É Agora, isso. Fabi, você teve uma carreira. A maior líbero do mundo, todo mundo reconhece isso, é super vitoriosa. Hoje nós somos companheiros ali do Sport TV, comentarista, você de vôlei ou de basquete da Globo. E eu tenho uma pergunta assim: normalmente, quando a gente para de jogar, eu vi que você foi para o lado de triatlo, começou a fazer maratona. Eu acho que aquilo ali é uma pergunta: foi para manter o seu lado competitivo, que é difícil a gente desconectar completamente. A gente consegue sair da quadra, mas perder o lado competitivo, acho que não seria bom nem para a vida pessoal, né? Então, essa é uma pergunta. E outra é os planos que você tem. Você algum dia já pensou em ser técnica, continuar, ou de repente mais para frente você acha que pode vir a acontecer? Alguma coisa, você já falou no início aqui, que você está entendendo esse lado social, como é que você pode fazer também? Quais são os planos da Fabi para o futuro a médio e longo prazo? Cara, assim, eu vou começar por essa última pergunta que você fez aí. Primeiro, eu pensei muitas coisas, eu amadureci esse processo de parar de jogar, que não é fácil, né? Eu levei um tempo, né, pensando, refletindo sobre isso, principalmente do que fazer depois da carreira, né, cara? Um negócio que a gente passa tanto tempo fazendo uma atividade, tendo uma certa rotina, que a gente precisa planejar bem esse final, porque senão Sim. é difícil mesmo de desconectar. E eu pensei muitas coisas, assim. Uma das alternativas que eu tinha era, cara, vou estudar, vou pensar em alguma coisa dentro do vôlei em relação ali dentro da quadra, assim, porque eu sempre tive essa característica de falar, de comandar, de liderar, e eu falei, cara, acho que talvez eu tenha esse perfil também de trabalhar numa comissão técnica, enfim, não sei, não sei. Era um pensamento que eu tinha, né, dentro das opções que eu acabei colocando ali no, na minha lista de possibilidades do pós-carreira. E uma outra coisa era assim, eu sempre me incomodei com essa ausência de mulheres dentro do esporte, né, nos cargos de comando. A gente tem pouquíssimas mulheres dentro do vôlei. Nossa, hoje, dentro da Superliga, a gente praticamente não tem mulher participando de comissão técnica. Isso é um retrato claro da nossa sociedade, Exatamente, são presenças muito pontuais, assim. né? E isso me incomodava, mas eu acabei recebendo esse convite para me tornar comentarista, e aí, de fato, né, porque eu já tinha participado de Jogos Sim. Olímpicos, Participações especiais. exatamente. Então, eu comecei quando veio a proposta, Fabi, você quer se tornar comentarista oficial do canal e tal? Eu falei, ah, cara, eu acho que pode ser também uma maneira de eu continuar dentro do vôlei, mas agora do lado de cá, que não é fácil, né, Marcelinho? Esse negócio de, Nada fácil. caraca, cara, você se colocar no lugar do outro, você começar a olhar o jogo de uma outra forma, passar a tua vivência, é um negócio. Você precisa ter uma rotina de acompanhar
todo como é que tá a galera pelo mundo, né? Você que faz Você não pode MBA, cara, desconectar nunca, né? não Você dá, tem que não estar sempre dá. conectado com aquilo que você está. A gente já estaria, no caso. Eu Sim, acho que você mas acompanha sempre o vôlei, mas é um olhar diferente. Você tem que ter a informação justa. Você não pode achar. Você tem que saber, né? E aí a outra coisa é o seguinte, cara, é você às vezes ter a lucidez para trazer um raciocínio de criticar com elegância, né, ser honesto, né, ser respeitoso com as pessoas, porque eu sempre coloco como referência assim, eu vou tratar as pessoas como eu gostaria que me tratassem nesse Exatamente. sentido, sabe, com criticar, tá tudo certo, mas com elegância, com né, sendo Sim. gentil, com respeito. Então assim, eu fui amadurecendo, eu já estou indo para o terceiro ano. Então, a gente pode dizer que a gente está evoluindo, tentando buscar evoluir, porque é meio isso, assim, qualquer lugar que eu escolhesse ir, pós-carreira, é começar do zero, Você é se recomeça. preparar, é treinar, né? Essa situação. E a outra coisa que você me perguntou, que é a relação com a competitividade, buscar um outro esporte, foi uma maneira que eu fui buscando de ir desacelerando, sabe? Assim, eu me apaixonei pelas corridas de rua. Nunca me imaginei fazendo corrida de rua, achava que aquilo era chatérrimo. Pô, imagina uma hora correndo, cara, eu já participei de meia maratona. Aí comecei a Legal. pedalar, né? E aí eu comecei a entender, cara, olha só, vamos com calma, não dá para você entrar aqui, triatlon, ter uma preparação, uma Você vai dinâmica com o filho, acordar cedo. Então eu comecei, falei, calma, olha só, eu quero esse esporte aqui. É para me divertir também, para manter a saúde e para conhecer o esporte amador. Eu me apaixonei pelo triatlo amador, pela galera, um grupo. Pô, é uma galera que tem uma vibe muito maneira de acordar cedo, uma relação com a natureza que eu gosto, de se preparar e de curtir visual. Enfim, foi uma outra alternativa que eu busquei, assim, mas tirar essa competição, cara. E Cuba, eles usam essa palavra, como chama, é desentrenamento, né? Que eles É. usam lá, né? De você ir devagarinho. Então, assim, você precisa entender que você saiu da quadra, que você não está mais competindo contra o teu adversário. Mas eu acho que o espírito dessa relação que a gente tem do comprometimento, ele fica pro resto da vida. Então, assim, Sim, para qualquer coisa que a gente fizer, eu não, Marcelinho, eu não faço nada mais ou menos. Se eu começar a perceber que né? eu vou fazer mais ou menos, eu saio fora, não dá pra mim. Eu gosto dessa coisa intensa de entrega, de paixão e de fazer 100%. É isso mesmo. Você falou da NBA, né? A quantidade de informação que tem. E dentro desse perfil, eu também me encaixo nesse perfil de querer fazer sempre o melhor e tal. E aí, todo jogo você tem 25 folhas de cada time de informação. Então, eu chego lá, o pessoal brinca comigo. Pô, o rei dos papéis, eu tenho um monte de papel na minha frente. Acaba que eu não uso muito. Mas só de ter lido, ter feito esse estudo, você chega mais preparado ali para poder fazer um comentário. E o que você falou ali de elogiar sem bajular. Eu guardo muito uma frase que o Júnior, comentarista de futebol da Globo, ele usa. É criticar sem ofender e elogiar sem bajular. Eu acho que é por aí. Você está ali numa função que você tem que, né, transmitir o seu olhar sobre o jogo, que não é qualquer olhar, é o olhar de uma pessoa que esteve lá dentro, entende o que está falando. Agora, eu acho que o lado mais difícil, talvez uma pergunta para você. Para mim, pelo menos, quando eu tinha que comentar jogos da seleção, era comentar amigos meus jogando. Isso é muito difícil, porque por mais que você tenha críticas a fazer e tenha que fazer, é uma situação que não é fácil, né? Você está ali, está todo mundo te assistindo e tal. Para você, você tirou isso de letra ou foi difícil? Não, é difícil, é difícil. É difícil porque, cara, até outro dia você estava ali do lado da quadra com aquelas pessoas. Mas o que eu penso é o seguinte: eu comecei a entender o seguinte: nem sempre a sua visão vai ser a mesma de outras pessoas, nem sempre a forma que você enxerga o jogo vai ser a mesma de outras pessoas. E que bom, e tá tudo bem com isso. Assim, Exatamente. você tá passando a sua forma de analisar aquilo ali O seu olhar. com a sua vivência do esporte. Então É. eu comecei a entender isso, né, cara? Assim, a gente está vivendo uma época de, cara, tecnologia, de rede social. Então, sempre tem alguém que acha que você está falando uma coisa e pensa outra. Então, eu comecei a entender essa relação também com o público que está em casa, né? A gente tem muitas participações de internautas que são fundamentais. Às vezes, é uma informação que o cara traz. Você fala, É. caramba, que legal. Então, é uma troca justa e honesta. E está tudo bem se alguém pensa diferente. Então, assim, o que eu percebo é isso, assim, eu acho que esse lema do Júnior é o mesmo que eu trago para mim também, e é o que eu penso, assim, é você perceber que você está ali fazendo um trabalho como qualquer outro, e que sua função agora é analisar algumas performances. E dentro dessa performance,
você vai ter que criticar alguma pessoa que É, você tem uma faz parte, né? intimidade, e faz parte. Você, é o que eu falo, se você mantém o respeito dentro de uma crítica, né, de uma construção de pensamento, a pessoa que está do outro lado, ela pode até não concordar, mas ela vai parar para ouvir, e às vezes pode ser que você tenha alguma coisa bacana para dizer, sabe? Então, É, pode acrescentar, né? eu particularmente, sempre quando vi uma crítica, alguma coisa, eu antes podia até ficar chateada, mas antes eu parava assim, falava, cara, peraí, será que o que ela está falando não faz sentido e não é um outro olhar sobre aquilo que eu estou vendo? E eu acho interessante, assim, a gente tem diversas É, formas com certeza. de olhar para uma mesma coisa, né? Ô, Fabi, veio uma brincadeira aqui, eu nem vi quem colocou, mas você jogou muito tempo no Sesc, Ah! né, na sua carreira. E agora o Sesc se juntou ao Flamengo. Você Cara, olha. teve, eu não acredito em sorte, mas você teve muitos encontros positivos na sua carreira. Você falou da posição de líbero, um time que veio para Macaé na hora certa. Isso aí podia ter acontecido um pouquinho antes, né? Podia, cara. Pô, seria. Imagina misturar essa história que eu tenho, essa relação que eu tenho com o time do Sesc, né, que defende a cidade do Rio de Sim. Janeiro, com o time do coração, cara. Aí talvez eu tivesse uma chance ali, quem sabe sair no ombro de alguém no Maracanã ali, mas. Ah, não, você já tem essa chance, com certeza. Não, cara, Você. assim, é um projeto que eu acho que tem tudo para dar certo. E pena que foi, né? Já parei de jogar tem 2 anos, já a decisão foi bem tomada. Muita gente perguntou, teve uma galera que invadiu o meu Twitter, cara. Fabi, volta, joga um jogo, pelo Aqui menos. hoje botaram. Aqui botaram. Volta, Fabi, volta a jogar no Flamengo. Pô, cara, é uma relação de amor que vai ser eterna, mas infelizmente hoje é só comentando mesmo. É, Fabi, a gente está chegando ao final. É, queria agradecer, o bate-papo ótimo. É, tudo que você falou serve para todo mundo que está ouvindo aqui na live e vai ouvir depois, que a gente vai deixar no perfil aqui do M4 nas escolas, para inspirar, para as pessoas entenderem como é que funciona a cabeça de uma pessoa tão vitoriosa como você. É, eu acho que esse é um dos legados, né, que a gente fala tanto que o esporte ele ensina a gente tanta coisa. A gente aprende tanto com o esporte que a gente tem que passar isso à frente. Então, nessa época que a gente está vivendo um momento muito conturbado, né, de dificuldade no mundo, no nosso país, inclusive, e a gente tem a oportunidade de estar aqui fazendo essa live e podendo trazer um pouco de inspiração e conhecimento e experiência para essa molecada. Eu queria que você deixasse, primeiro, mais uma vez, agradecer esse tempo que você liberou aí da rotina de casa. Eu sei que filho pequeno exige muito. Muito obrigado. E deixa um recado para a galera que vai assistir, a gente está assistindo. Bom, primeiro agradecer o convite, cara, é um prazer. Tô a postos sempre que você precisar de mim, não Valeu. só para essa questão aqui social, aqui na rede social, mas para presença também, que eu acho que quando isso tudo passar, né, quando a gente passar por esse momento conturbado que a gente está vivendo, a gente vai precisar estar mais junto, a gente vai precisar, né, botar a mão na Com massa em certeza. certos momentos e tá fazendo falta, né, essa convivência diária com as pessoas. Então, eu quero te agradecer enormemente, parabenizar pelo trabalho que você tem feito, você e toda a sua equipe, né? A gente sabe que é um trabalho de time, então que sirva de inspirações para outros projetos. Então, parabéns por tudo que você faz. E, cara, assim, a única coisa que eu queria dizer, né? E essa situação que a gente falou ao longo da live aqui, essa relação com esporte, com escola, cara, primeiro se dediquem. Com o que quer que vocês venham fazer na vida de vocês, com paixão, com amor, botem coração. E sejam parceiros, humildade acima de tudo. Viver em sociedade é mais ou menos o reflexo do que a gente aprende ali no esporte. Então, o que vocês puderem tirar de lições dessa vivência esportiva, acho que vai contribuir muito na vida de vocês, cidadãos melhores, que é o que a gente está precisando desse mundo hoje, viu? Marcelinho, obrigada, cara, demais. Fabi, muito obrigado. Um prazerzaço ter você com a gente. Deixo um beijo para vocês aí, em especial para sua filha, Maria Luísa, com Maria Z. Luísa, isso! Aí. Tchau, Beijo, Fabi. Marcelinho! Beijo. Valeu, cara! Obrigada, Valeu. obrigada. Beijo a todos e Beijão. todas. Tchau, tchau. Caraca, demais, demais. Vocês viram aí, Fabi, pessoa super especial, e ela falou aí no final. Se joga como se vive como se joga. Espero que vocês tenham gostado dessa live e até uma próxima vez. Um abraço para todo mundo que participou e assistiu a gente. Vai assistir depois da reprise. Valeu, um abraço. Tchau, tchau.